confiar para paroma que lá dia. E bem ralo o se mistério para os dias, sai no altar a paroma que irá ir até que para cruz rouba. E da nós fica o mistério do dia, e bem Cristo com a toma, o dia todo de domini, para de crena. Cristo orará o pacar e a cruz, a lata se repor para a irmã do dia, e a roema, o dia livre o povo toma a iria, sai pouco e da lei, paroma de fogo. Quando ira e da minha cruz rouba, ita tem que rola, valeu o canta, ita Cristo de escolante, o discípulo e da ida que é tudo, lá no dia rolar. Gracias.